rapaz, é o Brian. Viu uma energia, ó. Aí é bocada, né, irmão, aí. É bocada, aí. Aí é pro canal Iveson Play aí, ó. Ah, rapaz, deve estar no canal, ué. É. Ah, rapaz, eu vou ficar famoso. A galera aí, ó. Curta o canal do Iveson Play. Então... E aí, irmão, você vai fazer o que aí, irmão? Explica aí, irmão. Vim mudar o pneu aqui. Vou botar nessa janta aqui, ó. Vou tirar da janta, vou colocar na outra. Você cola um lado, tira ele fora da janta, cola o outro lado. Já vai pra camaradinha fora. Até agora. Cadê o ajudante? Como eu fiz a ajuda para segurar ali, vai arrancar o preço. Vale, Rui. Bote, mano. Vamos na janta, pra ajudar, pô. E aí, rapaz. Bora, irmão, testa aí como borracheira é, irmão. Passou no teste, não, irmão? Eu vou dar uma batida que amanhã tá bom. Voltando, só tá aqui.
Que maria, irmão. Beleza? Não quer ser ignorante, não. Mas o pneu quer que a pessoa seja. Quer malhar, segue o pé. Pegue o macaco para colocar aqui. Ei, irmão Léo, quer ser malhado, vem ser o borracheiro. É. Principalmente aqui na Pedosa. É. Os equipamentos que a gente tem. Uma alavanca e duas espátulas. O borracheiro tá estraga aqui, ó. É manual, não é na máquina não. É, é a fera. Quatro pneus lá, quatro pneus, quatro pneus e montar. Quando a gente vai tomar café, uma fuga todinha não dá pra gente não, mano. É. E a fera aí, vamos ver isso no balanço. O borracheiro já tá malhado aí, tanto bater, trocar pneu aí. Eu achei que não precisa ir pra academia, não. Tá lá pro teu passamento no YouTube. É daí, irmão. Olha, vira no contrário. Roda o contrário. Olha aí, vira lá, vá. Levantou. E a coisa? Passa. Olha agora. Vamos lá. O Brasil é nosso. É. Agora vai ser aqui agora. Vou colocar sem lavão que é bom demais, mano. Vem montar. Tem alavanca ali, alavanca. Oi. Tem alavanca ali. Pega lá, pega lá. Por favor. Irmão, sofrendo aí, irmão. Agora que ele vem falar que tem uma alavanca. Bocada, viu? Motorista doido pra carregar, tá vendo isso? Doido pra carregar, mas tá rindo. Agora que ele vem arrumar a alavanca agora. Tá vendo? A alavanca já tá quase falhando, menino. É, mas quando você tem a alavanca, você tem montado ele, já é uma barreta aí.
Aí uma brosa aí, uma brosa aí, ó. É, apertar tá hoje aí, ó. Rapaz. Aí o motorista vai pra ali pro senhor aparecer no canal Wilson Play aí, ó. Aí é Robinido aí, ó. É. Aqui é a fera aí, tira barrota aí, só quer levar com 10 aí, ó. Eita, pô, cadê o outro? Se liga que é bocada. Mais 9 horas da noite nós pegada aqui, ó. Liga aí que é bocada, galera. Vai no escuro passar. Ninguém vai ver rosto de ninguém, não. Vai ver só a galera falando. Agora de Juninho não deu pra ver não, Juninho não, que ele tá encandeando aí. Agora do irmão Robinho aí, esse caba aí dirige bem pouquinho aí, ó. Puxa 18 reboca aí no prancha. É, aí é testado aí, ó. Aí tira a barra aí. Aí é a fera do prancha aí, ó. Aí é. Essa perna de precisão tá alavancada. Então ele dirige o que é dormir, né? Não, é a fera. Olha aí, puxa reboque com prancha quando ele tá aperreado. É, quando ele tá aperreado, ele roda com o reboque carregado na paia, meu. Vai carregar de novo. É assim. Quando ele tá aperreado, ele tá me contando a gente pra ontem. Ele pegava o reboque e voltava com ele pra carregar. Voltava carregado, ele voltava com ele pra carregar, mano. Vamos ele. Foi. Vou soltar aí, cuidado. Pode contratar, pode chamar aqui, ó, pra trabalhar, ó. Irmão Robinho aí, ó. A fera no reboque. Irmão, vai sair no canal do Coaquim. É isso, play aí, rapaz. É isso, play. Bota pra ele pegar isso também, velho. Vai dar rim pra passar ele aí, aí. Pode ser que fala do cara. E aí, rapaz, ó. Rafael tá brincando dentro das câmeras. É pra mostrar lá na borracha, lá na usina, a Alane. Vou postar aí, viu? Eu garanto que é o mesmo like vai dar, né? É o mesmo like que a gente vai conseguir nesse vídeo aí. Não é possível não, rapaz. Merece um like, não merece não, irmão. Uma trabalhada depois, dessa. Depois. Depois que a gente terminar, a gente vai te mostrar aqui a diferença do pneu JK pro Goodyear. É. Aí só quem entende é borracheiro, né? Não? Falou com o dia e um camelo. Eu sou que corre com o dia e camelo. Isso aí é uma dica, né, irmão, pros borracheiros que não sabem. Quem tá aprende, sabe, e reaprende de novo. Mesmo o cara vai demais, segura aí as patas aí. Aí o operador não quer porque tá dormindo, né, o miserável. O operador com preguiça aqui, rapaz, fica se reclamando. Ah, rapaz, fulano. Você é cansado, enfadado, agora nem imagina, sabe. O borracheiro tá tombando. Aí inventou essa moda aí pra não precisar de ninguém mais, não foi, irmão? Se tivesse ideia, sabe? Eu coloco a espátula. Trabalho aqui, ó, sossegado. A espátula tá fazendo a função do operador. Todo bico queira. Olha aí. Olha. Eu não sei, a função do bico queiro, do operador. Positivo. Olha aí, olha.
Galera, e ainda tem gente que liga aí, vai ficar louco. Mas assistam até o final. Dá uma curtida lá no canal, Wilson Freire. A fera da oito. A fera da oito. E quando tá perreando, deixa de camada. Ele aprendeu com o irmão Toinho. O irmão Toinho carrega um carro e deixa outro espalhado. Porque ele quer ir lá um carro. Eu pensei que fosse mais fácil. Trabalhador não é fácil não, vamos pra você ver, pessoal. É bocada. É bocada, né, irmão Bros? É bocada. Viu? Aí tá já fora. Tem 14 moagens aí, só de bituqueira aí, ó. Ué, já fera aí. Será que já juntou cana já, hein? Juntou já uns 40 caminhões já de cana já. E quando aí me surpreende que tá na Bel, pode dizer que é cana à vontade pra juntar. Já já cana, viu? Já cana, mano. E vai aprender o café toinho, deixa de camada. Mas não disse que aprendeu porque tem que dividir o bolo. Carregar um caminhão e deixar um pro bito que ele juntar. Aí, o motorista tá desconsolado ali, que desde 5 horas o cara tá esperando pra carregar, mas tá rindo pra carregar hoje, hein? Tá rindo, tá, irmão? Tá desconsolado ainda porque não produziu o motorista. Bota pra acelerar aí, irmão, bota no canto. Essa coisinha aqui no acelerador. Vixe, mano. Finalizar o vídeo aí, irmão, deixa o like aí, galera. Galera, o vídeo tá montado, deixa o like aí de vocês aí, viu? O canal Wilson Freire. Valeu, galera. Aí, a fera Bros aí, ó. Aí, galera. E aí, o motorista testado aí, ó. Valeu, galera. É.